E aí, gente, boa tarde, como é que você está? Seguindo aqui mais um vídeo do canal Barretos Cars, hoje eu vou falar de um problema que aconteceu aqui no Prisma que tenho em casa. Um barulho bem feio que fez aí no motor e também falar do código 4 que aparece no painel ali do Onix, Prisma, Cobalt, vários outros carros da Chevrolet também que tem essa plataforma do Onix, né? Que tem esse mesmo código de erro. E não esquece de se inscrever aí no canal, curtir o vídeo e pode comentar que eu respondo todo mundo. Bom, gente, agora eu vou contar para vocês a história desse carro, desse problema que teve. Na parte da manhã eu usei para gravar os carros pontos positivos e negativos, né? E andando o carro pela manhã sem nenhum problema. Mas, voltando dessa gravação da manhã, aqui mais ou menos meio-dia e meia para casa, eu vi que o carro estava um pouco ruidoso na parte do motor. Mas como era um dia muito quente e o ar-condicionado estava no máximo direto, achei que poderia ser algo relacionado ao ar-condicionado trabalhar muito, então não liguei. E outro, é o carro único aqui da casa, então ele não pode ficar muito parado, sempre tem alguém usando ele. Aí beleza, vim aqui em casa, troquei de roupa, fui para academia, que é aqui no shopping. Chegando lá, o barulho persistiu no motor, um barulhinho tava já chateando já, mas tem que continuar o dia, não tem o que fazer. O carro do dia a dia, às vezes a gente até esquece um pouco do que pode quebrar, do que ficar mais caro, a gente vai usando até o carro parar. E saindo lá da academia, né, lá por volta das 12h30 da tarde, eu torei o ar-condicionado, né? Dia quente, ainda mais depois de fazer exercício, queria um ar fresquinho dentro do carro e não gelou. E aí já apareceu esse código 4. Mas pensei que poderia ser porque o dia estava muito quente ou algum outro detalhe assim que pode ocorrer, não um defeito. E aí chegando em casa, por volta das 12h30 da tarde, deixei o carro desse jeito aqui. Estacionei ele, abri o capô do motor para escutar melhor o barulho. E aí o barulho já estava bem mais feio, bem forte. E eu fiquei preocupado, porque esse carro aqui, a gente sempre fez revisão na concessionária, né? Tirou zero. E fazer um barulho feio desse no cofre do motor estava me assustando. Mas beleza. Aí percebemos que o ar-condicionado realmente não estava funcionando e o código 4 não saía. E ventoinha trabalhando muito, o barulho feio aqui no cofre do motor. E o que a gente fez? Paramos o carro aqui e chamamos o guincho. E aí, chamando o guincho, igual já falei em outros vídeos aí, aqui na cidade de Barretos a gente tem muito pouca oficina. E oficina boa, então, nem se fala. É muito difícil achar um lugar confiável e que faça um bom trabalho. Não vou nem falar de questão de custo. Só um bom trabalho já está difícil de encontrar. Então, eu pedi para o guincho, né, levar ele lá na Bavep, que é a concessionária que patrocina a gente. E aí, chegando lá, para nosso desespero, né, que é o carro único aqui da casa, o pessoal falou que era um diagnóstico difícil, demorado e que eles nunca tinham visto um carro dessa idade, né, que só tem um dono, com esse defeito. E aí o que aconteceu? Esse carro ficou 10 dias corridos na oficina aí da Bavep, que é a nossa patrocinadora. E quando conseguiram achar o diagnóstico, né, porque carro único da casa, esse que é o problema. Se ele fica parado, quem anda com ele também fica parado, porque ficar gastando com Uber, pedir carona, é muito fora de mão, é realmente um problema. Por isso que todo mundo que pode ter 2 carros em casa, tenha, não pensa 2 vezes, porque vai te ajudar bastante na hora que o trem apertar. E passado esses 10 dias, o pessoal viu qual era o defeito. Era um problema no rolamento da embreagem, que o pessoal chama de colar da embreagem. Eu vou colocar a nota do serviço aí para vocês verem o custo. Ficou mais ou menos R$ 1.700 e foi feito na concessionária. Como vocês viram aí, gente, ficou um serviço caro, né? Ainda mais num carro que não é sambado, a gente não pegou do mercado de usados, pegou zero, mas infelizmente aconteceu isso. E conversando com os mecânicos, eles falaram que isso aí pode acontecer nos carros com mais de 4 anos de uso ou então 80 mil quilômetros rodados, que é onde essa peça ou até esse conjunto pode dar defeito. Então é um defeito raro até onde eu pesquisei, não acontece com frequência, essa parte de embreagem que a gente fez a substituição aqui. E referente ao código 4, ele é do ar-condicionado, ele desativa por segurança. Para não ter algum outro defeito, ele desativa o ar-condicionado para preservar justamente o ar-condicionado e alguma outra peça ligada a ele. Então a parte do código 4 é só realmente de proteção ao ar-condicionado, que aí ele vê que o carro está em alta temperatura ou então alguma outra falha e aí ele desativa por segurança. O código 4 basicamente é isso. Beleza, gente? Esse foi o vídeo falando desse problema que eu tive aí no Prisma.
referente à embreagem e também ao código 4, que acontece em vários carros dessa linha da Chevrolet. Não esquece de se inscrever aí no canal, curtir o vídeo, pode comentar que eu respondo todo mundo e passe esse link aí para seus amigos. Falou!